Muito bom dia, Mauro. Bom dia a todos que nos acompanham através do Giro do Boi. A imagem de satélite mostra nuvens carregadas desde a região norte até o sul do Brasil. Mas antes da gente conferir a previsão do tempo, vamos responder as perguntas de alguns telespectadores que participaram com a gente. Hoje a gente começa aqui com o Fábio Silva, da cidade de Irituia, no estado do Pará. Tem previsão de muita chuva, Fábio. No decorrer desses próximos dias, cerca de 240 milímetros são esperados para a região do Pará. Uma chuva, no entanto, bem distribuída, intercalada com períodos de sol, ainda temperaturas elevadas. É somente no dia 15 de março que tem uma previsão de uma chuva bem mais expressiva, cerca aí de 45 a 50 milímetros, e pode atrapalhar um pouquinho as atividades de campo. Mas, no geral, são esperadas pancadas bem rápidas e com janelas de melhoria em que dá para trabalhar, para fazer as atividades de campo. A segunda participação veio de Pimenta Bueno, uma cidade em Rondônia. A expectativa também é de muita chuva nesses próximos dias, cerca de 225 milímetros previstos até o dia 21 de março, mas também uma chuva bem distribuída, uma chuva regular ao longo dessas próximas semanas, uma chuva também em forma de pancadas intercaladas com períodos de melhoria. A nossa terceira participação de hoje é o Aldo Alfieiro, da Fazenda Boa Sorte, em Jauru, no Mato Grosso. Previsão também de chuvas regulares, bem persistentes no decorrer desses próximos dias. Até o dia 21 de março, muita água para cair, cerca de 210 milímetros de chuva. Durante esta terça-feira, tem previsão de chuva em grande parte do Brasil, o tempo continua bastante instável. São esperadas pancadas de chuva desde a região norte até o sul do Brasil, principalmente por conta de instabilidades em níveis mais altos da atmosfera. Destaque para o risco de temporais, até com eventual queda de granizo em áreas de Mato Grosso do Sul, no interior de São Paulo, no Triângulo Mineiro e também no sul de Goiás. Por outro lado, o tempo firme predomina nas áreas mais claras do mapa. É o caso aqui das áreas do oeste da região sul do Brasil, áreas também do nordeste com tempo firme, céu claro, pouca presença de nebulosidade também. Com relação a essa terça-feira, alguns alertas. Atenção principalmente nessa área em amarelo do mapa, previsão de chuva volumosa em torno aí de 25 a 55 milímetros. E nessa área em que tem previsão de chuva volumosa não só hoje, como também nos próximos dias, o solo já está bastante encharcado. Um solo muito úmido na região norte do Brasil, principalmente nessas áreas mais escuras do mapa, com índices de disponibilidade hídrica do solo acima dos 80%. E principalmente um destaque para esta semana é que teremos a abertura nacional da colheita da soja em Santarém. Então, muita gente já atravessando aqui a região norte do Brasil, sentido Santarém, e pode enfrentar, sim, algumas dificuldades nas estradas por conta da chuvarada e também desse solo bastante úmido.